Bem, gente, hoje não teve jeito. Hoje eu tive que entrar na fila. A minha moto tá com mais ou menos 200 ml de gasolina. A minha moto é uma bis 100, é econômica, mas chegou uma hora que eu tenho que parar. Então estou aqui na fila no posto Real Center. Me disseram que tem gasolina. Aqui tem algumas pessoas com camburões, muitos motoqueiros também. E vamos ver se não acaba até eu chegar lá. São 3h25 e eu estou aqui no posto Real Centro. Depois de ficar 2 horas na fila, eu não consegui abastecer.